Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. Aqui você vai conferir dicas sobre maquiagem, cabelo e muito mais. Se você ainda não é inscrito, já peço que se inscreva aqui abaixo, venha fazer parte da nossa família. Estamos com vídeo toda quarta e domingo às 20 horas. Não se esqueça de deixar seu like ou seu dislike para eu saber se vocês gostaram ou não desse tipo de vídeo. E deixe nos comentários o que mais vocês querem que eu traga aqui para o canal. E não se esqueçam de ativar o sininho para não perder nenhuma das notificações. Então, pessoal, hoje nós vamos testar esse creme aqui. Tá? Deixa eu colocar meu óculos, né, para tentar ler melhor. Ele é o creme da marca Super Poderosa. Creme para pentear coco poderoso, tem óleo de coco extra virgem, aumenta o volume, define os cachos, movimento natural e sem enxágue. Tá? Essas aqui são as promessas dele. Aqui atrás ele tem a composição, ele não é liberado, tá? Ele contém a parafina. Aí o modo de uso. Aplique nos cabelos e massageie para melhor penetração do produto. Não é necessário enxágue. Recomendado para cabelos extremamente sensibilizados e secos. Aí tem a precaução dele, aí fala que é desenvolvido especialmente para produzir cachos com aumento do volume, brilho intenso e elasticidade, além de proteger contra ressecamento, nutre e repara com densificação e reposição da massa. Aí aqui fala que algumas promessas dele. Que ele fala que ele é um finalizador com ultra proteção solar, barreira anti-umidade, tem poder energizante, proteção contra o ressecamento, termoativado, selagem, densificador, brilho espelhado, cauterização, protetor térmico, blindagem. Ou seja, é um creme que pode utilizar com secador. Eu escolhi ele hoje justamente porque está frio, eu não sei se eu não vou ter que depois no final dar uma secada com um secador. Espero que não, mas é por isso que eu escolhi ele. Ele contém 1 quilo. Eu paguei nele R$19,90 já faz tempo, tá? No começo do ano. Ainda não testei ele. Tem um cheirinho de coco, muito gostoso. Ele é um creme que ele não é tão denso, mas ele também não é tão mole, não. Ele chega a cair do pote, mas ele demora um pouquinho para cair. Não é? Ele é um creme estilo Novex, né? Muito bom o cheiro de coco dele. Eu vou dividir meu cabelo aqui e já volto pra gente utilizar ele. Então, pessoal, já fiz a divisão aqui do cabelo. Eu vou fazer com vocês uma partezinha aqui só. Já tenha como é que eu tô fazendo minha finalização aqui no canal, vai ficar aqui nos cards pra vocês, se é quem ainda não assistiu. Eu vou pegar ele com uma espátula. Não vou pegar muito, que eu não sei se ele é oleoso ou não, né? Primeira vez que eu vou estar testando ele com vocês aqui. Ó, na mão assim ele parece bem oleoso, tá? Se eu não me engano, ele contém bastante óleos ali também. Ó, vou passar aqui no cabelo. Certifico de todos os fiozinhos da mecha estarem aplicados. Aí penteio ele. E amasso. E agora eu vou fazer no restante do cabelo e depois eu volto aqui para mostrar para vocês como é que ficou. Então, pessoal, eu já apliquei o creme, já coloquei minhas presilhinhas. Na hora que eu tava aplicando ele, eu senti que ele é um creme bem oleoso, tá? Que eu tive que maneirar um pouquinho porque eu fiquei com medo de pesar. Não sei ainda se vai pesar ou não, como que essa oleosidade dele vai ficar no meu cabelo. Meu cabelo é um cabelo que tava precisando bastante, né? De algo assim potente, que ele tá bem ressecado. Então, eu não sei ainda como é que ele vai ficar, mas eu maneirei na aplicação. Passei bem menos creme do que normalmente eu aplico. O cheiro dele é bem de coco mesmo, é um cheiro bem gostoso. Se você não gosta de coco, você não vai gostar desse cheiro dele. Não sei se vai ficar no cabelo depois de seco. Mas enquanto tava aplicando e agora, eu tô sentindo ele bem forte, um cheiro bem forte de coco, muito gostoso. Eu espero que fique, porque eu gosto bastante de cheiro. Como vocês já sabem, eu tô com a minha rinite atacada, que tá frio, tá chovendo, então sempre ataca a minha rinite aqui em Curitiba. E se eu tô sentindo é porque ele, e sentindo forte, é porque ele é bem forte mesmo. Agora eu vou esperar ele secar e aí eu volto aqui pra gente conversar e eu dar minhas considerações finais sobre esse creme.
Bom, pessoal, como aqui em Curitiba tá muito frio, como vocês podem ver, meu casaco, ele tá bem grosso. O cabelo, ele não secou sozinho, ele não quis secar, ele tava só congelando, então eu tive que secar com o secador. Ele tá mais ou menos 90% seco, tá? Então, eu não vou fazer com vocês uma semana utilizando esse creme, porque ele é um creme que não é liberado. Mas eu vou depois fazer, depois que eu der início ali na minha rotina capilar, eu vou fazer mais um pedacinho, eu gravando a finalização com ele, utilizando o gel para a gente ver como que ele se sai. Só que como ele não é liberado, toda vez que eu usar ele, eu tenho que usar shampoo depois, né? Na próxima lavagem eu tenho que usar shampoo. E eu não quero ficar usando shampoo direto agora por causa que eu tô com o cabelo bem detonado, né? Então, a próxima vez que eu for lavar ele com shampoo novamente, eu vou utilizar ele para pentear com um gel pra gente ver como é que ele se sai, tá? Mas de primeiras impressões, sim, vai estar nesse mesmo vídeo, tá? De primeiras impressões, eu gostei muito dele. O cheiro dele é maravilhoso, tá? Eu não sei dizer como é que vai ser em relação ao frizz, porque eu utilizei o secador e o secador me dá muito frizz, mas ó. Ele deixou com bastante brilho. Eu dei uma pesada nele, senti que ele deu uma pesada, então tem que passar um pouco menos. Eu também não sei se a mistura dele com o creme de hidratação que eu testei com vocês. Vai estar aqui nos cards o videozinho do creme de hidratação que eu testei com vocês, que ele também é um pouco oleoso, mas eu acho que é esse creme mesmo que deixou ele meio pesado. Mas olha, ele deixou com bastante cachinhos, tá? Normalmente os cremes, quando a gente utiliza o creme de pentear com algum creme de hidratação ou nutrição que não seja liberado, ele deixa com bastante cacho porque a parafina e o silicone, ele tende a mascarar bem o cabelo e deixar o cabelo como se tivesse nutrido ali e hidratado. Então ele esconde, que o cabelo tá detonado. Com isso o cabelo forma mais cachinhos. Então eu gostei muito dele, tá? De primeiras impressões. O cheiro dele fica no cabelo, cheiro de coco, tá? Tá no cabelo. Não tá assim extra forte, mas tá forte ainda, tá? O cheiro, eu gostei bastante por causa disso também. E amanhã eu venho mostrar como que ele acordou. Então, até amanhã. Bom, pessoal, eu vim aqui hoje só para mostrar para vocês como é que tá o cabelo, mas eu tô com a rinite, com a sinusite muito atacada. Ontem eu não consegui vir mostrar para vocês como é que ele ficou, mas eu também ontem fiquei deitada praticamente o dia inteiro. Eu coloquei só a touquinha, tô com essa touquinha que tá muito frio aqui, mas ó, esse é o resultado do day after. Eu vou deixar para falar com vocês o que eu achei do creme quando eu melhorar um pouco. Daí eu venho aqui para mostrar melhor para vocês e falar o que eu achei do creme, tá? Provavelmente já não vou mais estar com ele no cabelo quando eu vim, que eu tenho que lavar ele, né? Só que agora eu não vou lavar também não, tá bem, bem frio e atacou bem minha rinite, minha sinusite no dia que eu lavei a cabeça. Então, por enquanto, eu vou deixar ele assim e quando eu melhorar, eu volto aqui para falar com vocês. Bom, pessoal, acabei de passar nosso creme. Junto, utilizei o gel da Salon Line. Já tem vídeo aqui no canal, vou deixar aqui para vocês nos cards da minha finalização, inclusive com o gel também. E é assim que o cabelo tá. Tá muito frio aqui, eu tô sem casaco, mas já vou correr colocar um casaco. E eu não sei quanto tempo vai demorar para secar, acho que vai demorar bastante, até porque com o gel ele demora mais ainda para secar. Qualquer coisa eu vou ter que secar com o secador, mas quando ele estiver seco, eu venho aqui mostrar para vocês o resultado do nosso creme junto com o gel. Bom, pessoal, esse aqui é o resultado. Confesso para vocês que eu achei que ele não fosse secar hoje, porque estava muito frio, começou a chover e ficou mais frio ainda. Eu achei que ele só fosse congelar, mas ele secou. Estamos bem tarde, mas ele secou. Eu quero pedir desculpa pelo eco, que eu tirei o guarda-roupa daqui, nós estamos fazendo algumas mudanças aqui no quarto. Então, agora por enquanto vai estar esse eco até a gente arrumar tudo certinho. Mas o cabelo ficou assim. Gostei bastante desse resultado. E amanhã eu volto aqui para mostrar o primeiro day after para vocês. E aí a gente conversa melhor o que eu achei sobre esse produtinho. Bom dia! Novamente com a rinite atacada por causa do frio e sem fazer tratamento por causa do corona, né? Mas tudo bem, por isso que eu não tô vindo com maquiagem, tá, pessoal? Enfim, vou mostrar o que interessa, o cabelo. Eu acordei, só joguei essa partezinha aqui pro lado, né? Troquei de roupa e vim mostrar pra vocês. Ó, é assim que ele acordou. Nosso primeiro day after com ele. E assim, pessoal, ele tá com cheirinho do coco, que é o cheirinho do creme, né? Mas bem de leve, tá?
Quem não gosta de coco não vai gostar do cheiro dele. Quem tem algum problema com cheiro, o primeiro dia fica um cheiro bem forte. No segundo dia já fica de leve, tá? Então aí fica do gosto de cada um. Ele tá um cabelo bem macio, muito macio, parece bem hidratado. Não tá transferindo pra mão, então não pesei dessa vez o creme, né? Só que eu quero que vocês reparem que ele tá com frizz, porém eu não dormi com touca nem fronha de cetim. Então amanhã, no nosso segundo day after, vem mostrar pra vocês e dar minha opinião final sobre esse creme. Até amanhã. Voltei, pessoal. Voltei com o mesmo casaco porque tá frio aqui, então não tem como ficar lavando roupa. Ontem eu tive que prender meu cabelo, porque eu voltei a trabalhar e eu tenho que trabalhar com o cabelo preso. Então relevem o jeito que ele tá, ele acordou assim. Normalmente hoje eu faria uma revitalização nele. Porém, eu vou estar testando com vocês o creme que vocês pediram da escala mais lisos. Então, como eu vou começar o teste com ele hoje, eu resolvi não revitalizar esse cabelo. E vamos falar agora sobre a nossa estrela desse vídeo. O que eu achei desse creme? Antes de falar o que eu achei dele, eu vou falar pra vocês como é que tá meu cabelo. É como vocês viram nos vídeos anteriores, eu tinha viajado, meu cabelo tava detonado. Só que agora ele já tá melhor, porque eu comecei já a fazer meu cronograma capilar. E ele não tá 100% ainda igual ele tava nos vídeos anteriores, já que os últimos produtos que eu testei com vocês, que ele já tava fazendo direto meu cronograma, então ele tava 100% bom. Mas ele também não tá mais ruim igual no início que ele tava, tá? Então assim, ele tá indo um cabelo que ele tá precisando bastante de nutrição. Meu cabelo ama nutrição e ele tá precisando bastante de nutrição. Como eu vi aqui nesse creme, eu vi que ele contém pouco óleo, tá? Ele contém a parafina e também contém a queratina. Então ele, no meu cabelo, pelo estado que meu cabelo tá precisando de óleo, ele não foi assim um creme que me surpreendeu por causa disso, ele contém pouco óleo. Ele pesa se você exagerar na mão, mas é por causa da parafina, tá? Então os cremes que contém parafina, se você exagera na mão, ele pesa também, não é só os que contém muito óleo. Então, mas depois se você coloca a quantidade certa, ele não vai pesar. Então eu vou falar primeiro os pontos positivos que eu achei dele. Eu achei ele um creme que ele deixou meu cabelo muito hidratado, muito cheiroso e muito macio. Eu gostei dele. Porém, ele não é um cabelo que ele vai te ajudar se você tá precisando da nutrição. Como vocês viram, ele deixou com bastante frizz. Mesmo eu não utilizando a touca e a fronha de cetim para dormir, eu não acordo com tanto frizz igual ele tava, igual ele ficou, tá? Ele dá um cabelo, ele deixou o frizz, ele não reduz o frizz ali, tá? Ele não vai dar mais frizz do que você já tem, mas ele também não vai te ajudar a reduzir esse frizz. Então é isso que eu achei sobre esse creme. Eu gostei dele, eu acho que assim, quem tem um cabelo que não precisa tanto de óleo vai gostar bastante dele, tá? Lembrando que ele não é um creme liberado. Se você é que nem eu que utiliza cremes tanto liberado como não liberado, não vai ter problema com ele. Só vejam sempre na composição se vocês não têm alergia a nenhum tipo desse, do componente que tá no creme antes de comprar, tá? Eu não tenho alergia a nenhum tipo desses componentes que estão aqui, então eu vou continuar utilizando ele e gostei dele. Eu vou colocar ele na minha etapa de reconstrução, porque ele tem a queratina, então quando eu fizer uma reconstrução que eu quiser utilizar ele no final, eu posso utilizar por causa da queratina que ele ajuda, né? Minha reconstrução é feita com queratina sempre. E vou utilizar ele também na minha etapa depois da nutrição. Depois da minha nutrição, eu posso utilizar ele como creme, que ele não vai pesar no meu cabelo, porque ele contém pouco óleo. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de se inscrever, deixar o like, comentar o que querem para os próximos vídeos e ativar o sininho. Até o próximo vídeo.